letra Z. Esta é a letra Z. Z de zero, zigue-zague, zíper, zebra, Zacarias. Zero, zigue-zague, zíper, zebra, Zacarias. A palavra zebra. A palavra zebra tem 5 letras: Z, E, B, R, A. Zebra. Uma frase: a zebra está vestindo um pijama listrado. Esta frase tem 7 palavras. Letra Z. A palavra zebra. A frase: a zebra está vestindo um pijama listrado. Letra, palavra, frase. Por quê? Eu quero saber. Por quê? Eu quero saber. A zebra tá vestindo um pijama listrado. Será que é de seda? Será que é bordado? Por quê? Eu quero saber.